Oi, tudo bom? Estamos começando o New Space. Semana de Natal e o programa bem especial para você. Temos uma entrevista com Sara Bernardes. 2 anos se passaram e a gente foi para Disney. Uma entrevista com Guza Maia. É aquele sonho de criança, né, que você tem de sair da cidade pequena e da cidade do interior e correr atrás do seu sonho, dos seus objetivos. E comigo não foi diferente. Luiz Câmera Edição preparou algo especial para vocês. Está entrando no ar o New Space. Você vai conhecer Sara Bernardes, ela que coleciona títulos. Segue a entrevista. Sara Bernardes, 26 anos. Nascida e criada em Paraíba do Sul, começou na dança com 2 anos. Com 17, se formou bailarina profissional. Aos 20, começou a integrar o grupo Nós da Rua. E a partir daí, veio trabalhos voltados para a televisão, como TV Xuxa, Criança Esperança, Show da Virada. Em 2013, fundou o Ateliê Sara Bernardes, que hoje acumula aproximadamente 200 títulos nacionais e internacionais. Sara Bernardes, seja bem-vinda. Obrigada. Mais de 200 títulos, né? Eu falei 200, mas é mais. É, eu não contei ainda, mas eu fiquei curiosa. Acho que eu vou chegar em casa hoje e vou contar. Olha, mais de 200 títulos. E como que é, assim, ganhar, subir todas as vezes no palco e ganhar 200 títulos? Os 200 não são todos meus, né? Os alunos também, claro, sim, claro. Tem todo um trabalho. A gente, né? Tá falando de geral, né? É, do coletivo, assim. Do ateliê, no caso, mas né? Mas você acha que os meus? Você acha que chega aí a quanto? Eu não tenho ideia, meu. É, eu tenho ideia, assim, eu tenho uma coreografia solo que chama Insônia. Eu danço com travesseiro, de pijama, tem todo um contexto. É, ano passado eu dancei essa coreografia acho que 4 vezes e com ela eu ganhei 12 prêmios. 12? Dançando só 4 vezes, 12 prêmios. Participando de festival, também aconteceu. Você acha que chega em festival e a pessoa olha o teu nome e fala assim, ah, não, perdi de novo, já chegou a... Já alguém comentar contigo e falar assim, ah, não, de novo. Eu já recebi alguns comentários assim, algum grande nome da dança em algum festival já bateu no meu ombro e falou: e aí, Sara, veio ganhar de novo? Não é bem assim, a gente veio tentar, não. Estamos dançando. Não, mas é bom saber que você tem uma marca que é um trabalho que está sendo bastante visado, né? Com certeza. Você está vendo um trabalho que está dando certo, que as pessoas estão reconhecendo, né? Inclusive nesse meio, né, da própria dança, né? Eu queria saber. É, começou com 2 anos. Isso. Antes da gente começar aqui nosso roteiro, como é que foi tua mãe? Quem que falou assim? Ah, vou botar ela pra dançar. É, minha mãe sempre quis dançar. Ah. E o meu pai tem uma sobrinha, minha prima, que dançava. Aí minha mãe me colocou pra dançar e uma curiosidade, eu comecei a dançar com 2 anos, mas eu só comecei a estudar com 7 anos. Uhum. Porque a dança já era. Lógico que o colégio é muito importante, tá? Estudem. Mas a dança já era um outro patamar na minha vida há muito tempo, acredito, sim. Aonde você se formou? É, foi pelo Sindicato da Dança do Rio de Janeiro, mas tem todo um coletivo, né? Depois eu fui fazendo muitos cursos, congressos de dança, já fiz cursos no exterior também, mas assim, no Brasil, Joinville, Rio, Minas, Belo Horizonte, aqui pertinho, Juiz de Fora, Petrópolis. Você se vê sem dança? Hoje em dia não mais, mas teve uma época assim, revoltada, né, de adolescente, 17, 18 anos, eu já tinha o DRT de bailarina profissional, mas eu comecei a pensar que eu ia fazer astronomia. Porque eu sempre gostei, né? Fiz algumas provas. Ah, entendi, gastronomia. Não, astronomia. Astronomia. Mas aí você ia pra onde, né? É, eu ia ter que ser muito boa ao ponto de me destacar no Brasil. Pra depois trabalhar na NASA, porque Paraíba do Sul, astronauta... Olha, gente. Querendo dançar, acho que não ia rolar. Na Lua. Mais ou menos isso. Primeira bailarina dançar na Lua. Na Lua. Mas assim, agora vamos voltar pra dança? Que eu queria saber lugares inesquecíveis, porque 200 prêmios, né? Não é brincadeira, deve ter um assim que você falou,
que foi especial? Qual que foi? É a Disney, com certeza, né? E no Brasil, acho que todos têm uma certa importância, né? Uhum. Mas a minha vontade mesmo é ganhar um prêmio em cada país. Ah, é? É, eu vou ter que viajar, né? Muito. Difícil isso, né? Fazer o que gosta e ainda viajar. Ah, muito difícil. Nossa. Você tá fazendo... Tá com 26 anos, 26. Né? 26 anos. Você se sente, assim, uma grande responsabilidade? Às vezes você se olha e fala assim... Nossa, eu tô num ponto que eu vejo muita responsabilidade em cima de mim. É, eu me sinto... desde cedo, né? Desde cedo. Eu me sinto muito responsável, né? Uhum. E às vezes eu vou assumindo compromissos, aí chega... Nesse ponto eu falo, caraca, tem muita coisa, mas eu dou conta. Não, vamos, jeitinho. Eu vou até voltar uma pergunta, por que questão de responsabilidade? E pra Disney, você foi com toda a turma, né? É, foram 33 pessoas, 22 bailarinos e 11 acompanhantes. E como que foi a Disney lá? Conheceu o Mickey? Conheci o Mickey. Olha aí, tá vendo? O desejo, eu acho, de grande parte das pessoas aí. Conheci o Mickey, as princesas. Foi muito legal, incrível. É, até mesmo, assim, o tratamento das pessoas com a gente, com o grupo de dança que estava indo, era muito diferente. Foi muito diferente. Você fala inglês? Arranho. Aham. É, não é... E como que... Fluente, não. Como que era pedir, sei lá, comida lá, assim, ah, viu... Hambúrguer. No hotel, muitas comidas tinham... O cardápio tinha número, ah, né? Isso. Aí não tinha como, né? Number seria two, lá. Number four. Não tinha erro, não tinha erro. Three. É, como que as pessoas veem a dança fora do Brasil, tá? E dentro do Brasil? Você vê algum tipo de diferença? Assim, no meio da dança, a dança... É dança, é uma linguagem universal. Sim, é claro. Um plié, por exemplo, é o nome de um passo. Um plié vai ser um plié aqui, vai ser um plié na França, vai ser um plié no Japão, né? Mas o reconhecimento da dança é muito diferente. Fora do Brasil, os bailarinos, a dança é reconhecida como profissão. Nós somos bailarinos mesmo, assim. Aqui no Brasil... algumas pessoas reconhecem a dança como profissão, mas outras não. É, alguém pode me perguntar, e aí, você trabalha em quê? E quando eu digo, eu trabalho com dança, eu danço. Não, no que você trabalha mesmo, assim, eu sei que você dança, mas no que você trabalha... Rola um preconceito, né? É, rola um preconceito. É igual músico, né? Você fala assim, aí, o que você faz? Ah, eu sou músico. Não, eu trabalho. O que você trabalha? Não acreditam que existe a possibilidade de viver de uma arte. Da arte, né? É. E você tem quantos alunos? Aproximadamente 150, gerando em torno de crianças, jovens e adultos. Todos são de Paraíba do Sul? Eu tenho de Três Rios também. Tem de Três Rios também, pessoas? Tem. Isso é legal, tá? É, eu queria saber também sobre reconhecimento. Você anda nas ruas, seja que eu daqui de Paraíba do Sul ou fora, você se sente reconhecida? As pessoas param você na rua? Ou... já ouviu falar do seu nome? Como que é o reconhecimento? É, acontece uma coisa engraçada, em Paraíba mesmo, tá? Petrópolis, Três Rios, Juiz de Fora, que são cidades que eu frequento mais, assim, também já aconteceu, mas Paraíba mais, por estar todo dia, né? É, qual o seu nome? Meu nome é Sara. Você é a Sara Bernardes? É você? Aí eu falo, sou eu mesmo. Nossa, mas eu tinha a impressão de que você era uma senhora. Assim, acho que por ter um nome, né, Ateliê de Dança Sara Bernardes, talvez não acredito que eu possa ser Sara Bernardes com 26 anos. Pelos prêmios também. Eu acho que a pessoa associa você pela responsabilidade, eu vou mais uma vez, responsabilidade, aquilo que já vincula, Sara Bernardes, já mencionou títulos. Porque tem uma carreira por trás, né? Acho que isso já fala muito. É, te fazer outra pergunta, como que foi no início? Do ateliê? Você montou o ateliê, foi com quantos anos? Foi com 22. 22 anos. 22. Vou montar o ateliê. Como que foi o início? No início, foi a gente queria, tinha muita vontade. Eu digo a gente porque trabalha eu, minha mãe e minha tia. Né? Minha família tá toda por trás. E a gente tem duas professoras lá agora com a gente, que é a Rayana e a Camila também. Somos uma equipe. E no início, não sabia que eu tinha... a capacidade de conseguir tantos alunos, uhum. né? A gente não sabia que o nome influenciaria tanto.
E minha mãe teve muito medo, assim. E eu sempre, eu sou do tipo, vamos tentar, vamos ver o que vai dar. Vamos. Alguma coisa vai acontecer, né? Minha mãe tinha muito medo, mas uma coisa, assim, que me impressionou muito foi no final de uma semana dando aula no ateliê, e a gente fechou com 56 alunos. Foi um recorde na minha vida, o meu próprio recorde. Bom, a gente vai falar mais sobre Sara Bernardes, sobre o ateliê, fica aí. Você que está assistindo o nosso programa, muito obrigado pela sua audiência. Lembrando a todos, curta, tá? Compartilha, se você estiver assistindo pela internet, pelo YouTube, tá? Muito obrigado, você assina e ative o sininho. E pela emissora de TV, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vamos pro comercial, daqui a pouco nós voltamos.